a da avó, mamãe? Mãe, sabe? Vou levar seu celular da avó e eu sim pode pra você do tobão, tá bom? Quando que eu pego o tubacão. Eu vou levar seu celular, tá bom, mãe? Então, vou levar seu celular e sim pode pra você. Ó, o tobão tá bom? Você não sabe, mamãe, não. Aqui tobão.